O Instituto Histórico e Geográfico de Minas Gerais almejava uma peça marcante, um livro que fosse capaz de contar a história de 1.000 livros e que, a cada uma de suas páginas, falasse dos primórdios de um estado chamado Minas Gerais, dos 300 anos da criação da sua capitania. Uma história registrada em pedras. Um livro que na estante de cada brasileiro, de cada mineiro, se destacasse pela elegância, pela corpulência sóbria, pelo papel, pelos tempos das doces evocações. Um livro que não pudesse ser confundido com nenhum outro, insubstituível para quem o possuir, porque veio para contar a história de um estado e de seus grandes homens e mulheres, prestando tributo à memória dos sonhos dos fundadores e membros desta casa. Um livro cujo título, Minas Gerais, 300 anos, norteasse os desígnios da história de um estado que começou a ser contada há vários séculos. Eis o livro em nossas mãos. Ele existe, respira, revela, anda pelo tempo com a desenvoltura de quem sabe o que quer dizer. Sua capa corresponde à nossa história, suas palavras também. Muitas de suas fotografias repousam em nossos arquivos. Em seu interior, encontra-se o passado que nos orgulha. Para adquirir o livro, acesse o site ideiacultura.com.br ou em nossa livraria, Ideia, Rua Bernardo Guimarães, 1200, funcionários, das 14 às 18 horas, de segunda a sexta-feira. Muito obrigada. Olá a todos. É com muita alegria e satisfação que o Instituto Histórico e Geográfico de Minas Gerais, durante a realização do seu sexto ciclo de palestras sobre a Inconfidência Mineira, interesses crescentes e abordagens diversas, recebe o pesquisador Olinto Rodrigues dos Santos Filho, que é pesquisador aposentado do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. E é sócio efetivo, grande colaborador do Instituto Histórico e Geográfico de Tiradentes. Olinto também é associado correspondente do Instituto Histórico e Geográfico de São João del-Rei e do nosso próprio Instituto Histórico e Geográfico de Minas Gerais. Atualmente, ele desenvolve pesquisas em várias áreas ligadas à história e à história da arte, e que nós recebemos com muita alegria hoje para poder participar do nosso ciclo de palestras, enriquecendo aqui com uma temática, abordando aqui a presença do Tiradentes aí no território da nossa querida cidade, atual cidade de Tiradentes. Olinto é um grande conhecedor da região, dos monumentos históricos da região do Campo das Vertentes, e especialmente é aí o autor do livro Tiradentes, Monumentos Preservados, que aí nos ajuda a conhecer um pouco mais sobre esses importantes monumentos de história e de arte da nossa cidade de Tiradentes. Então, eu passo a palavra ao nosso convidado especial para que possa aqui trazer seus conhecimentos hoje, né, nesse evento realizado durante esse ciclo de palestras, no qual o Instituto Histórico faz pontes com esses institutos históricos e geográficos de toda Minas Gerais. E, no caso, hoje, a gente em parceria, nós aqui em parceria com o Instituto Histórico e Geográfico de Tiradentes. Seja bem-vindo, Olinto, é um grande prazer recebê-lo e contar aqui com sua participação durante o nosso sexto ciclo de palestras. Bom dia. Bom dia a todos que estão nos assistindo. É um prazer e uma honra enorme estar aqui para falar do Alferes Joaquim José da Silva Xavier e sua ligação com a antiga vila de São José del-Rei,
porque o Alferes Joaquim José é nosso conterrâneo e com isso nos dá muito prazer. Inicialmente, eu gostaria de agradecer ao Instituto Histórico Geográfico de Minas Gerais, à sua diretoria, e especialmente ao Dr. Marcos Paulo de Souza Miranda e ao Adalberto Mateus, que está aqui, que nos apresenta aqui e que organizou esse ciclo de palestra. Agradeço muito o convite, para mim é uma honra estar aqui. E quero dizer também que estou aqui representando o Instituto Histórico e Geográfico da cidade de Tiradentes, a agremiação a que pertence desde 1978, e hoje, este ano, aliás, o Instituto Histórico e Geográfico completa 45 anos. Não podia esquecer dessa efeméride importante. Quero agradecer aqui ao nosso presidente do Instituto, Henrique Horman, e muito especialmente ao meu amigo David Nascimento, que fez toda a parte tecnológica, inclusive a montagem dessa apresentação em PowerPoint. Como a gente vive nesse século de apelo visual, eu resolvi montar um PowerPoint com imagens para que a apresentação fique mais agradável a todos que vão me ouvir. Obrigado. Como eu já havia anunciado, a minha fala é sobre a cidade de Tiradentes, a antiga vila de São José das Mortes, e as ligações do Félix Joaquim José da Silva Vieira, sua família, seus parentes e os outros inconfidentes que viveram no termo Vila de São José. Inicialmente, a Vila de São José nasceu no Arraial Mirador, que surgiu por volta de 1702, quando anteriormente havia aqui um pouso mantido por Tomé Potes del Rei, que fazia a passagem do Rio das Mortes. Com o descobrimento do ouro em 1702, apareceu então um pequeno arraial minerador, o nome ficou conhecido como Arraial Velho do Rio das Mortes, porque logo depois descobre o ouro na região que vai ser a São João do Rei, aí vai aparecer o arraial de Nossa Senhora do Pilar, do Rio das Mortes, que será então o Arraial Novo, ficando nosso conhecido como Arraial Velho do Rio das Mortes. O Arraial Velho se desenvolveu bastante com a mineração e em 19 de janeiro de 1718, ele é elevado à categoria de vila, como vocês podem ver aqui o documento de criação da Vila de São José, que está sendo exibido neste momento. O Conde de Assumar, que é a imagem que vem logo em seguida, foi que autorizou a criação da Vila de São José. O Conde de Assumar era governador da capitania de Minas Gerais, nesse período em que foi levantada a Vila de São José, embora houvesse muitos protestos da Câmara de São João na criação da vila, mas ele manteve a criação da vila e ela foi fez a justificativa à coroa portuguesa, e ela foi ratificada pela coroa com uma carta régia de 1719. O Arraial Velho teve depois de vila, manteve-se conjunto bastante pequeno, mas com uma extensão de terra enorme. Aqui nós vemos essa linda imagem do Rugendas, de 1823, que se vê a matriz de São José contra a Serra. Mas, na verdade, esse ciclo era só
o centro da vila, né? Na verdade, ela tinha um termo muito grande que vai aparecer nos mapas a seguir. Ela tinha uma extensão de terra muito grande. E chegou a fazer divisa com a capitania de Goiás e com a capitania do Rio de Janeiro, nos dois extremos. E dentro desse território haviam muitos arraiais, muitas povoações que pertenceram à nova vila de São José. Aqui eu peço desculpas a meu Douglas Libe, que roubei e me apropriei deste mapa do seu livro, que versa sobre a Vila de São José, em que ele fez muito bem mostrando o atual mapa de Minas Gerais, como era a extensão de terra que formava o termo da Vila de São José. E aqui os dois extremos, a capitania do Rio de Janeiro e a capitania de Goiás, que evidentemente não é com o limite atual, né? Ela foi, Minas Gerais foi empurrando a divisa, né? Com o tempo foram sendo desmembrados vários arraiais, e com isso o da Vila de São José foi diminuindo. Esse mapa aqui também, do livro do nosso amigo Douglas Libe, é como estava o termo da Vila de São José em 1791, exatamente na época da Inconfidência Mineira. Quer dizer, aquela grande parte já tinha sido. Foi tirada do território nesse momento. Primeiro que foi desmembrado foi a Vila. São do Tamanduá, em 1789, que corresponde à atual cidade de Itapecerica. Eu costumo dizer que Itapecerica é a nossa filha mais velha. Depois seguiu-se o arraial de Queijós, que tornou-se a Vila Queluz, né? Queluz de Minas, a atual cidade de Conselheiro Lafaiete. Portanto, a nossa divisa ia lá em Congonhas e Lafaiete. Finalmente, em 1791, é desmembrada o arraial da Igreja Nova da Borda do Campo e a cidade de Barbacena. Aliás, homenageou o Visconde de Barbacena. E uma coisa curiosa que entre os signatários da criação da Vila de Barbacena está um dos inconfidentes da região, o rico minerador e dono de terras, José Aires Gomes. Continuando, o termo da Vila de São José era composto basicamente por quatro freguesias. Quatro freguesias, o que que eram as freguesias? Eram paróquias, que tinham suas matrizes e com uma quantidade enorme de capelas. A maior delas era a freguesia de Santo Antônio da Vila de São José, cuja matriz era sediada na vila, que é a nossa fantástica e maravilhosa matriz de Santo Antônio, onde o caso Corrêa de Toledo e Melo foi vigário. A segunda freguesia era muito próxima, que era a freguesia da Nossa Senhora da Conceição dos Prados, de onde saíram alguns dos inconfidentes que eu vou me referir depois. A terceira era de Nossa Senhora da Piedade, da Igreja Nova. E a quarta, a matriz de Nossa Senhora da Conceição dos Carijós. E nós temos aí as ilustrações dessas freguesias. Aqui a matriz e a freguesia de Queluz, Carijós, depois Queluz, depois segue-se a de Barbacena, em gravuras do século XIX, essa é do livro do Rodrigo Marinho, sobre a Revolução de 42, e depois vem a freguesia de Prados, que é um desenho
de um autor alemão que foi traduzido agora há pouco. E eu não tenho aqui a poesia de Santo Antônio da Vila de São José, que é a cidade de Tiradentes. É um desenho de 1921, de Alfredo Nofini, que foi contratado para documentar a Minas Colonial pela Inspetoria dos Monumentos Nacionais, em 1921. Havia uma outra freguesia que foi criada depois, já em meados do século XVIII, mais para final, que é de Itapecerica, ou a do Tamanduá. Mas essa já foi criada já mais para a segunda metade do século XVIII. Então, as fundamentais eram essas quatro. Bom, caracterizada a Vila de São José, eu gostaria agora de entrar nessa seara, que é a família do Joaquim José da Silva Xavier, e suas relações com o Arraial Velho e a Vila São José del Rei, São José do Rio das Mortes, ou simplesmente São José, hoje cidade de Tiradentes. Quando, em 26 de julho de 1717, o padre Antônio de Oliveira Gago oficiou o casamento de sua irmã Ana Cunha Oliveira com Luiz Gonçalves Gaia, inicia-se a relação dos ancestrais de Joaquim José da Silva Xavier, o Tiradentes, com Arraial Velho de Santo Antônio, e logo depois, em 1718, Vila de São José do Rio das Mortes, ou Del Rei. Ana da Cunha Oliveira era conhecida pelo apelido de Condessa e virá a ser tia bisavó de Joaquim José da Silva Xavier. A Condessa era natural de São Paulo e filha de Antônio Gago Coutinho e de Ana da Cunha, todos paulistas radicados no Arraial Velho, sendo, portanto, os tataravós de Tiradentes. Então, a família do Tiradentes já estava aqui desde os tataravós. Esse casamento foi realizado na Igreja Matriz de Santo Antônio, do Arraial Velho, com autorização do vigário da mesma, José de Moraes Aguiar, e teve como testemunha Antônio de Oliveira Leitão, que, em 19 de janeiro de 1718, será indicado para substituir o ouvidor no alto de levantamento da Vila de São José em instalação do Pelourinho. Somente o capitão era parente da noiva. Já o noivo Luiz Gonçalves Gaia era natural da Vila Nova de Gaia, em frente ao porto, e via no Arraial Velho. Podemos dizer que a família do Tiradentes estava na antiga Vila de São José do Rei desde 1717, pelo menos. Aí, Domingos Xavier Fernandes, que vem logo aqui, nasceu na pequena freguesia de São Tiago da Cruz, pertencente à Vila de Barcelos do Arcebispado de Braga. Esse velho Domingos terá nascido em 1786 e logo em 1717 para 18 já vivia na Vila de São José. Na eleição da primeira Câmara que se criou, na primeira Câmara, quando se criou a Vila de São José no Arraial Velho, Domingos vem a ocupar o importante cargo de tesoureiro do Senado da Câmara, indicando o seu relevo social na nova vila. Domingos Xavier Fernandes ocupou o cargo de almotacel no Arraial do Bichinho, nomeado em 1 de fevereiro de 1723. Ele também foi irmão da Irmandade dos Passos. Aqui na imagem estão
o livro de Fontes do livro de Acórdãos da Câmara da Vila de São José, em 1718, em que o Domingos Xavier Fernandes assina o acórdão como tesoureiro da Câmara. Domingos Xavier Fernandes também foi irmão da Irmandade dos Passos, em 1732, e da Irmandade do Santíssimo Sacramento, quando se assentou em 1719. Segundo o livro de entradas de Irmãos da Irmandade do Santíssimo, ele teria falecido em 1739, aos 56 anos. E a mesma Irmandade lhe mandou dizer 12 missas de sufrágio pela sua alma. Foi sepultado dentro da Igreja Matriz, em Cova do Santíssimo Sacramento. Domingos teria se casado com Maria de Oliveira Colasso na Vila de São José por volta de 1720. Passemos agora à filha de Domingos Xavier Fernandes. Parece que deu um descompasso com o coisa, mas vamos falar então do Domingos da Silva dos Santos, que casou-se na Igreja Matriz com Antônia da Encarnação Xavier. Antônia da Encarnação Xavier, filha de Domingos Xavier Fernandes e Maria de Oliveira Colasso, nasceu na Vila de São José. Foi batizado em 1721, na Matriz de Santo Antônio, pelo padre Nogueira Ferraz. Casou-se na mesma igreja, aí nós estamos vendo a certidão de casamento dela, na mesma igreja de Santo Antônio, com o português Domingos da Silva dos Santos, em 30 de julho de 1738. Sendo oficiante, o mesmo padre José Nogueira Ferraz a batizou. As testemunhas do casamento foram os cunhados Deus do Carmo e Bernardo Rodrigues Dantas. E as duas irmãs de Antônio, Maria da Conceição Xavier e Rita de Jesus Xavier, casadas com os referidos anteriormente. Antônio viveu até 1755, morrendo na fazenda do Pombal, onde morava, e sepultada na Igreja da Ordem Terceira de São Francisco e São João del Rei. Aí na imagem, vocês estão vendo a pia batismal da Igreja de Santo Antônio, onde Antônia da Encarnação foi batizada, e onde também, em 1788, foram batizados dois filhos de Alvarenga Peixoto, João da Massa e José Eleutério, que é outro histórico que nós vamos referir deles. O marido de Antônia, Domingos da Silva dos Santos, nasceu em 1698 e faleceu em 1757. Natural lugar da pousada, da freguesia de Santo André do Codestoso, da Celorico do Bastos, do arcebispado de Braga. Um lugarzinho pequenininho, até hoje, que acho que tem hoje 600 antes por aí. Não se sabe a data de sua vinda à Ilha de São José, mas certo que em 1738 aqui já estava. Domingos adquiriu um sítio ou fazenda na parte de São Sebastião do Riabaixo, com o nome de sítio ou fazenda do Pombal. Antes do casamento, teve uma filha, por nome Clara, cuja mãe não ficou identificada na história. No ano do nascimento de Joaquim José da Silva Xavier, esse Domingos, o pai do Tiradentes, foi nomeado ao Motacel para servir nos meses de julho e agosto de 1746, junto com Bernardo Alves de Neiva, pelo Senado da Câmara da Vila São José. Pessoas de destaque, incluído entre os homens bons da Vila de São José, foi eleito em 2 de dezembro de 1754 para o cargo de vereador
no Senado da Câmara pelo biênio de 1755-1756. Vê-se aí a profunda ligação da família de Tiradentes com a vila de São José. O casal Domingos e Antônio iam além da fazenda, tem uma imagem disso aí, possuíam além da fazenda Pombal duas casas com sede na vila de São José, onde passavam os dias de festa e domingos. As casas em local não identificado. Atualmente, não identificado atualmente, né? Eram duas casas coladas e com vizinhos confrontantes, o pai Rebelo Barbosa e o sargento-mor José Guerra Chaves. No ano de 1756, quando foram inventariadas, se atribuiu os valores de 150 e 130 mil reais a elas. Eram casas de taco cobertas de telha, portanto, de construção sólida. Voltemos então à fase do Pombal, que temos umas imagens das ruínas aí. A fazenda aí, depois tem uma outra, né? A fazenda do casal, dita Sítio do Pombal, localizada na paragem do rio Abaixo, já haviam duas capelas, uma dedicada a São Sebastião e outra a Santa Rita. A primeira desapareceu por completo e a outra deu origem à cidade de Itápolis. O imóvel pertenceu em 1724 ao capitão Francisco Viegas Barbosa, que obtém licença para edificar uma capela em sua propriedade, que teria sido erguida em 15 de julho de 1724. A capela da Ermida, ou Ermida, Nossa Senhora da Ajuda, da fazenda do Pau, deveria ter pia batismal e licença para batizados, pois Domingos da Silva Xavier, o primeiro filho, foi batizado na capela de Santa Rita e Joaquim José na de São Sebastião. Em 8 de janeiro de 1747, quando o menino Joaquim tinha pouco mais que 2 meses de vida, a Câmara de São José expede edital convocando os que precisarem de tirar licença para o fazerem os desta vila, Córrego, Binho, Prados, São Sebastião e Lagoa Dourada. Em 12 de janeiro de 55, foi feita a nomeação para juiz vintenário para o distrito de Santa Rita e Pagem de São Sebastião. Portanto, a Câmara tem pleno domínio sobre o território e abaixo, onde se localizava a fazenda do Pombal. No inventário dos bens, por morte de Antônio Encarnação Xavier, a fazenda do Pombal é assim referida. Tem um slide que mostra isso. Anterior um pouco. Fazenda chamada Pombal, com capoeiras, matas virgens, casa de vivenda e uma capela de Nossa Senhora da Ajuda, horta e árvores de espinho, senzala coberta de capim, assim mais na dita fazenda, com outras casas de vivenda cobertas de telha, paiol, também de telha, que parte por uma banda com Pedro Marques da Costa, Pedro Rodrigues Ornelas e com Joana Viegas, com Manuel da Costa, com Rosa Felizada e com quem mais deva. A fazenda é a distração de ouro, agricultura de subsistência e, provavelmente, produção de açúcar e aguardente. Declaram que na fazenda havia uma lavra de terras minerais, rego d'água, gupiaras, tabuleiros com 2 serviços d'água. A fazenda possui de 29 escravos na lide. Como se pode ver, a fazenda tinha 2 casas de morada, o que pode indicar que algum filho ou parente lá poderia viver. O mobiliário parecia simples,
contudo, nas minas coloniais. Mas possuíam 6 cadeiras e 4 tapetes, o que era um luxo para a época. Entre os bens do casal estão declaradas as peças da capela, uma imagem de Nossa Senhora da Ajuda, avaliada em R$ 8.600, uma imagem do Senhor Crucificado, uma imagem do Senhor São Francisco, uma imagem de Santo Antônio, uma imagem de São Sebastião, uma imagem de São Gonçalo e uma imagem de Nossa Senhora da Conceição. Destas imagens, foi preservada a imagem de Nossa Senhora da Ajuda, a imagem de São Francisco, tendo as outras desaparecido, são essas, estão aí na imagem, Nossa Senhora da Ajuda e São Francisco. Além das imagens, consta ainda 8 lâminas com guarnições, que são pinturas de santos, provavelmente sob vidro ou cobre. Dois sacristães parecem ser os que ainda sobrevivem. Tinha ainda alguns paramentos, cálices com pena, prato com galheta de prata e um missal. É curioso que no inventário só aparecem 3 cavalos e 19 porcos, e apenas uma vaca com a sua cria. Então, vem confirmar que era apenas uma fazenda de mineração. Parece que essa fazenda ficou, pelo menos em parte, propriedade da família, uma vez que o capitão José de Rezende Costa, nascido em 1748, e sua mulher, Joaquina Proença Góes Lara, 1764-1835, lá permaneceram, e Joaquina lá morreu em 29 de dezembro de 35, 1835. O capitão José de Santos, evidentemente, era o irmão mais novo do Tiradentes. E o único que, parece que o único que ficou aqui na Fazenda do Pombal. No final do século XIX, a propriedade pertence a Emílio Ponça, que em 1884 demoliu a capela, com autorização do bispo de Mariana. É muito curioso que o acervo da capela tenha sido preservado em outra fazenda, a Ouro Fino. Pelo menos nos chegou dos tempos do Tiradentes as duas imagens da e São Francisco e os castiçais de estanho. O bens pertence em 1965 a Francisco Rodrigues Rezende, e depois passou a Hélio Coelho e sua esposa, que as vendeu ao Museu de Arte Sacra de São João del Rei, onde se encontram expostos. Entre 1966 e 1969, essas peças estiveram expostas no Museu de Arte Sacra, Museu Diocesano de Arte Sacra, que funcionava na Igreja do Nosso Senhor do Rosário, em Tiradentes. Ficavam sobre o arcaz da sacristia, como ainda os pude ver. É muito curioso que durante o século XIX foram realizados vários batizados da Capela da Fazenda Pombal, registrados nos livros da paróquia de Tiradentes, como se vê no exemplo que está na tela. Provavelmente, em algum momento, ela adquiriu licença para batizado e teve uma pia batismal. Mas na época do nascimento do Tiradentes não tinha, portanto, foi batizado numa outra capela. Uma outra. A Fazenda do Pombal, hoje apenas uma ruína, passou ao Ministério da Agricultura em 1942, hoje é propriedade do Chico Mendes, é uma floresta nacional, Flona. As ruínas foram tombadas em 1978. Agora, um fato curioso é que nas atas da Câmara da Vila de São José del Rei, em 1830, consta que houve de muito tempo uma capela dedicada a São Sebastião, que era curada pela freguesia de Nossa Senhora do Pilar de São João del Rei, que justifica ter sido batizado Joaquim José no livro respectivo, mas o povoado ou paragem de São Sebastião desapareceu por completo e em 1830 já havia ruído a capela por falta de rendimentos. Conforme consta do inventário do falecimento de Antônio da Encarnação Xavier,
A Fazenda do Pombal é aterro da Vila de São José. Bom, agora eu gostaria de falar sobre os primos ilustres do Tiradentes, que tem uma projeção. Poderia adiantar um pouquinho. Os primos. Ó, primeiro, vamos dizer, Joaquim José da Silva Xavier nasceu em 1746 e ficou órfão muito cedo, né? Primeiro ficou órfão de mãe e depois de pai em 1757. E ficou. A gente não tem notícia dele durante esses 10 anos, né? Provavelmente ele foi criado pelas filhas. Eu me inclino a pensar que foi a Rita Jesus Xavier, mãe de Frei Veloso, ou a Josefa Maria, ou Maria da Conceição. E provavelmente nessa época também é que ele aprendeu o ofício de dentista, né, de Tiradentes, com o seu padrinho Sebastião Ferreira Leitão, que era cirurgião externo. Joaquim José da Silva Xavier vai aparecer, então, em 1767, nesse documento aqui, nós copiamos lá dos volumes do Alto Levante de Confidência, que é uma petição que ele pede a sua emancipação para tratar das suas fazendas, de seus negócios. Provavelmente ele faz isso para tomar posse da herança. E aí ele diz, né? Filho de Domingos da Silva dos Santos, já de mulher, Antônia da Encarnação Xavier, natural da Vila de São José, da comarca do Vila das Mortes. É a última vez que ele é referido aqui na Vila de São José. Provavelmente, após isso, ele cai no mundo, né? Vai em Mascate, vai viajar pelas Minas afora, até chegar em Minas Novas, onde ele foi preso, né, em Minas Novas. A gente não sabe muito bem por quê, porque não está explicado lá. Tem lá uma tradição oral que tenha tirado um escravo da mão de um senhor, mas a gente não sabe se isso é realmente verdade, porque isso não está referido no documento. Eu gostaria de dizer ainda também que nas reuniões que o Tiradentes participou, do movimento da conjuração, quando estava se planejando, ele sugere para bandeira da nova nação que iria nascer, o Triângulo da Santa Trindade, que hoje os maçons querem dizer que seria da maçonaria. Mas eu coloquei essas duas imagens aqui, que é o Santuário da Santíssima Trindade, a imagem do Pai Eterno que compõe a Santa Trindade, que provavelmente o Alferes Joaquim José conheceu, porque a capela original foi construída em 1773-75, e depois, em 1810, foi substituída por essa capela maior, melhor. Mas a imagem que está aqui Pai Eterno, data de 1770-75, quando foi construída a primeira capela. Com o levante da Santíssima Trindade, ele tenha sugerido o triângulo que representa o triângulo que representa as três pessoas da Santíssima Trindade. O Tiradentes teve primos ilustres. O primeiro padre Antônio Rodrigues Dantas, que era filho do Bernardo Rodrigues Dantas e da Maria da Conceição Xavier.
O padre Dantas foi ordenado em São Paulo, porque o bispo já estava, não foi, mas estava muito velho, então ele foi, foi ordenado em São Paulo, voltou para Minas, foi para o seminário de Mariana novamente, onde foi reitor, e de lá seguiu para Lisboa. A gente morreu lá em Lisboa, não sabe quando, e lá ele publicou as obras, né? A explicação da sintaxe latina e a arte latina. A explicação da sintaxe foi um livro, esse aqui chama edição de 1844, nós estamos mostrando essa primeira edição em 1775. E de 1775 até mais ou menos 1890, foram feitas muitas edições, porque era o livro adotado nas escolas portuguesas e brasileiras durante esse período todo. O padre Dantas é uma figura muito pouco conhecida e estudada, mas que merece ser, ter maior, destaque. Depois nós temos o outro primo, que você passa aí para frente, que é o Frei José Mariano da Conceição Veloso, que nasceu como José Veloso Vieira. Era filho de Jesus Xavier e do José Veloso do Carmo. Era primo do Tiradentes, porque Antônia da Encarnação era irmã de Rita de Jesus Xavier. José Mariano da Conceição Veloso foi uma das figuras mais emblemáticas, do período colonial brasileiro. Ele foi ordenado sacerdote. Ele foi primeiro para o convento de Macacu, hoje em Iburaí. Lá estudou e celebrou a primeira missa em 1766, aqui na Matriz de Santo Antônio. Depois esteve, em São Paulo, São Miguel Paulista, onde tinha uma redução, jesuítica, que depois os franciscanos assumiram. Então, os próprios índios, ele aprendeu muito sobre as plantas brasileiras. E por volta de 1790, ele já agora, no Rio de Janeiro, obteve licença para estudar as plantas. E viajou muito na Mata Atlântica, entre o Rio de Janeiro e o norte de São Paulo, onde levantou cerca de 1.639 plantas, que está na sua obra, A Flora Fluminense, que foi, escrita em 1790. É protegido do vice-rei, Dom Luís de Vasconcelos, e seguiu Dom Luís de Vasconcelos para Lisboa, onde lá foi nomeado diretor, montar a oficina, né, uma tipografia chamada do Arco do Cego, né, que o local lá chama-se Arco do Cego. E nessa tipografia ele publicou muita coisa, editou muita coisa importante que serviria para o Brasil. Inclusive, é o Fazendeiro do Brasil, que está aqui estampado, que é uma coletânea de obras sobre a agricultura, extração e etc., que pudesse servir aos fazendeiros brasileiros. Frei Veloso, entre as muitas coisas que fez, inventou um papel de imbira. Fez o papel e mandou para o governante na época. Frei Veloso morreu em 1811, no convento de Santo Antônio do Rio de Janeiro, e uma única vez ele aparece citado pelo Salvador Carvalho de Amaral Gurgel, no depoimento dele. Ele fala que encontrou com, que era amigo do Floriano da Conceição Veloso, padre mestre, né? Que era conhecido, e que Frei Veloso, contou pelo Tiradentes, que sabia que ele conhecia o Tiradentes. É a única vez que ele é referido no processo da Inconfidência Mineira.
Bom, eu quero lembrar ainda mais um outro primo do Tiradentes, que é totalmente desconhecido, que era irmão do Frei Veloso, que é o Antônio Veloso Vieira, que foi presidente da Câmara da Vila São José e publicou em Lisboa dois opúsculos, um sobre o Tratado de Fabricação de Chitas e o outro um tratado sobre fabricação de louças. É uma figura pouquíssimo conhecida, não está nem nos catálogos dos biógrafos, mas um sujeito também ilustrado, primo também do Tiradentes. Bom, o Tiradentes no final de sua. O Tiradentes, no final do século XIX, vai se tornar um emblema, uma figura emblemática da campanha republicana. E é aí que começa a surgir novamente, emergir a figura do herói. Nos 100 anos após a morte, a cidade que recebeu seu nome, em 6 de dezembro de 1889, faz uma grande comemoração do centenário, o que inclui um monumento no Largo das Flores e uma missa de réquiem na matriz de Santo Antônio. Aqui as notícias, do Clube Literário Tiradentes, lá do Clube Tiradentes lá do Rio. E esse desenho que passou antes é do Timóteo Antunes, que era um cidadão tiradentino que fazia parte lá do Clube Tiradentes, lá no Rio de Janeiro. Essas imagens podem ver que a casa do Padre Toledo está identificada com o número 2, Casa do Vigário Toledo, denominado Casa da Inconfidência. Pois é, nessa casa é que os republicanos vinham, desde a década de 1870, fazer visitas cívicas. Era uma espécie de culto ao Tiradentes e aos inconfidentes. Então, tinha sessões literárias nessa casa e tudo mais. Vai culminar com essa festa do centenário da morte do Tiradentes, que aqui está a programação, né, com todas as coisas aconteceu o dia inteiro, mas que a gente vai ter tempo de almoçar, porque teve festa o dia inteiro, né? Teve comemoração o dia inteiro. E uma coisa muito curiosa, né? A última nota ali diz assim: haverá trens extraordinários da Estrada de Ferro Oeste de Minas, da cidade de São João del Rei para a de Tiradentes. Ou seja, só houve comemoração do centenário na cidade de Tiradentes. Não haveria trem para fazer os convidados de lá. É muito curioso isso, né? Bom, o Silva Jardim, aqui uma curiosidade, que é um diploma da Sociedade Comemorativa do Centenário do Tiradentes, que promoveu todas essas festas e, inclusive, construiu um monumento no Largo de Forras, que aparece aí a seguir. O monumento lá está. Ele hoje está mutilado, porque ele teria em cima da coluna uma urna funerária, que desapareceu desde os 30. E vocês estão vendo aí, tem uma lápide de mármore ali, escrito em latim, comemorativo do 100 anos da morte do Inconfidente. É um monumento pequeno, pouco visível no Lar das Forças, que está essa confusão atualmente. Mas é um monumento extremamente significativo, porque depois de Ouro Preto foi o segundo feito aqui em Minas, em homenagem ao Tiradentes. Bom, em 1889, Silva Jardim fez um discurso na estação sugerindo mudança do nome para Tiradentes, o que se concretizou com a República, quando o governador provisório José Cesário Alvim, assinou o decreto número 3, de 6 de dezembro de 1889,
dando o nome de Tiradentes ao município e cidade de São José. No dizer do Anjo Oswaldo, esta é a mais sentida homenagem que se prestou ao herói Tiradentes em todos os tempos. Aí eu pus essa extração aí do que o Silva Jardim fez no Cassino Fluminense, em 1890, que é uma peça literária tão curiosa que vale a pena ler. Disponibilizaremos esse discurso no blog do Instituto de História e Geografia de Tiradentes futuramente. Bom, em 1992, a cidade de Tiradentes prestou uma grande homenagem a Joaquim José da Silva Xavier, reeditando parte da programação de 100 anos atrás. Missa solene, salva de tiros, procissão cívica, sessão solene da Assembleia Legislativa, entre outros. O toque de modernidade dessa festa foi dado pelo show da Esquadrilha de Fumaça e uma chuva de pétalas de rosas sobre a cidade, homenagem que a cidade de Barbacena fez a uma das mais antigas filhas da cidade de Tiradentes. Foi uma comemoração memorável em que nós convidamos o presidente da CNBB, Dom Luciano Pedro Mendes de Almeida, para oficiar a missa, que foi uma coisa fantástica. E logo depois da missa, houve a chuva de rosas sobre o adro e a Rua da Câmara, que foi também muito importante, mesmo porque era uma surpresa, só nós os organizadores sabíamos. E nessa época também foi dada uma medalha. Nós idealizamos uma medalha do bicentenário da morte do Tiradentes, que só foi conferida nos anos de 89 a 92 personalidades importantes naquele momento na vida política. Aqui, uma foto tá um pouco ruim da missa do bicentenário de morte do Tiradentes, que está o Dom Luciano oficiando, e mais 8 bispos convidados e cerca de 30 padres. O convite da missa foi também muito emocionante, porque Dom Luciano pediu que arrumássemos um coro de crianças. Aí trouxe o coro infantil da Fundação Clóvis Salgado para cantar nessa missa, que ele não quis que fosse missa de reggae, mas foi uma missa comemorativa por intenção do Tiradentes. Não se chamasse missa de reggae, ele queria que fosse uma coisa de vida. Foi muito bonito. As ligações da cidade de Tiradentes com o Tiradentes e com os independentes é muito grande e sobrevive principalmente no nome da cidade que homenageia o Tiradentes, como eu já havia referido. Aí os homenageados da medalha, podemos ir para frente. Podemos passar um pouco. Bom, a gente tem que falar dos outros inconfidentes, das outras pessoas, né, que viveram na Vila de São José em seu termo e que foram muito importantes na Inconfidência Mineira. Aí é o caso, por exemplo, da figura de destaque na Vila de São José, com Marco do Rio das Mortes, o padre Carlos Corrêa de Toledo e Melo, vigário da freguesia de Santo Antônio, em 1777 e 1789. Toledo nasceu em 1831, então, em Taubaté. Nada se sabe sobre sua vida antes da vinda para São José. Era filho de Timóteo Corrêa Toledo e Úrsula. Úrsula, esqueci o nome dela. Mas o padre Toledo chegou aqui na vila, comprou ou construiu ou reformou uma bela casa, né?
que é uma mansão, uma casa senhorial, que vocês estão vendo aí a sala de jantar. É uma casa com muitos cômodos, amplos, confortos, quadros com pinturas do mais fino gosto rococó. Aí o forro da sala de jantar, com as frutas tropicais, com as molduras em rocalhas de gosto, pode uma fineza muito grande. E além de toda a decoração, hoje ainda existente, né, e em bom estado, a casa tinha um mobiliário fantástico e grande e muita coisa, muito raro para a época. Além disso, o padre mandou pintar na casa os cinco sentidos com figuras da mitologia grega, que também é uma coisa muito interessante. E também era uma coisa comum naquela época, comum assim, nas casas senhoriais portuguesas e da colônia, esse motivo dos cinco sentidos, que era muito caro às pessoas naquele momento. Entre o mobiliário e o padre Poleto, ele tinha cadeiras, muitas cadeiras, mesas de jogos, e a sua bela cama com cabeceira dourada e sobrecéu de damasco camisim. Quando o provedor, pode passar aí, quando o provedor da Irmandade do Santíssimo Sacramento, ele promoveu comemorações da Semana Santa muito grandes, com muitos sermões, música do capitão Manuel Dias de Oliveira. Aí nós vemos citado o Padre Oleiro como provedor da Irmandade do Santíssimo Sacramento, as despesas da Semana Santa de 1782. Outro traço curioso de sua ambição foi o episódio de querer reanexar, de voltar lá naquele documento, reanexar São Bento do Tamanduá, que já pertencia a outra freguesia, e que já tinha um vigário, inclusive, encomendado, e o bispo já tinha criado uma paróquia lá. Ele, como era uma área que tinha muitos rendimentos e pertencia ao território da Vila São José, ele queria de volta aquilo para a sua paróquia. Então, ele foi ao Arraial do Tamanduá, hoje é cidade de Tapsirica, né? E lá ele arrombou a porta da igreja, porque não lhe foi dado acesso, e arrombou o sacrário e celebrou os sacramentos para tomar posse da igreja. Isso lhe valeu um processo na mesa de consciência e ordens, em 1783, que deu ganho de causa ao padre Gaspar Gondim, que era o vigário nomeado para lá. E efetivamente se criou a paróquia por causa desse episódio. Toledo não só também fez o casamento de Bárbara e Leodora com Alvarenga Peixoto, que viviam amasiados e já tinham filha, como celebrou o batizado de outros dois filhos, João Damasceno e José Eleutério, agora na matriz de Santo Antônio, em 8 de outubro de 1788, e deu uma recepção em sua casa, quando estavam muitos dos inconfidentes, inclusive Tomás Antônio Gonzaga, que era padrinho de uma das crianças. Na festa se falou da liberdade da colônia abertamente, como diz os documentos, até os músicos ouviram. E foram muitos vivas ao padre Toledo, que seria bispo, a Bárbara Heliodora, que seria princesa do Brasil, e etc. E provavelmente dessa grande festa, dessa grande bebedeira, né, saiu o mote para deflagrar o movimento da Inconfidência Mineira, ou da população, que seria tal dia será o batizado, em referência a esse batizado. Toledo ainda aliciou Inácio Corrêa Pamplona, que veio a delatar
contra o movimento subversivo. Pamplona conta que esteve com o padre na festa de Páscoa e Semana Santa e conversaram durante as procissões. Padre Toledo teve participação efetiva indo a Vila Rica, confabular e reunindo com os da comarca do Rio das Mortes. Tentou inutilmente uma reação após a prisão do Tiradentes, mas não encontrou eco. Foi preso atrás da Serra de São José, fugindo para suas fazendas na Laje. Portanto, portou-se bem nos depoimentos e acusaram os companheiros. E foi mandado para a prisão no Forte de São Julião da Barra, em Lisboa, sem saber da sua condenação, e ficou secreta. Morreu em 1803, quando se preparava para voltar ao Brasil. Morreu no convento São Francisco da Cidade, que hoje é a Academia de Belas Artes de Lisboa. Outros dois envolvidos foram José de Rezende, o capitão José da Companhia Auxiliar da Vila de São José, José de Rezende Costa, nascido em 1730 e morrido em 98, nascido na freguesia de Prados e fazendeiro na Laje, onde tinha uma fazenda dos Campos Gerais. Seu filho também, José, nascido em 66, foi condenado, mesmo sabendo do movimento, sendo ambos exilados. O filho, após a volta do exílio, tornou-se conselheiro do Império e deputado, falecendo no Rio de Janeiro em 1841. Pertenceu ao Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro e, quando foi instado a dar testemunho sobre o movimento, apenas traduziu o que Robert Faust havia escrito e não em tradução em português ainda, na sua História do Brasil. O conselheiro Rezende Costa deixou parte de sua biblioteca para a Biblioteca Pública, criada por Batista Caetano São João do Rei, e para o Arraial da Laje doou uma coroa para Nossa Senhora da Penha, um livro e uma naveta, além de apólice para ser usada com os pobres. Aí a casa em que vive a casa do Arraial, que pertenceu ao José de Rezende Costa, porque a fazenda não tem mais, foi demolida, não tem mais vestígios. Outro inconfidente que foi importante, o coronel José Aires Gomes, era um potentado das minas e que vivia na sua fazenda do campo, próximo ao Caminho Novo. O Tiradentes várias vezes esteve com ele. Aires Gomes foi signatário nas petições para a criação da Vila de Barbacena, que desmembrou do território de Tiradentes. Aí, a fazenda de José Aires Gomes, a Ordem do Campo, três imagens, tem aqui hoje só da capela, a próxima capela, a sede. A fazenda é uma fazenda muito bem conservada, tomada pelo Ivan, pertence à família Andrada hoje. Mantém-se muito bem e com um rico mobiliário do século XVIII e XIX. Uma grande parte da casa que foi construída no século XIX vai manter intacta a parte construída no século XVIII, na época dos Zé Aires Gomes. Luiz Vaz de Toledo Pisa, irmão do padre Toledo, vivia na casa do padre e às suas custas. E tinha o cargo de sargento-mor na Companhia Auxiliar da Comarca. Também foi um dos participantes da região. O fazendeiro Francisco Vieira Lopes e sua mulher Hipólita Jacinta Teixeira de Melo, filha do Pedro Teixeira de Carvalho, capitão mor da Vila de São José, moravam na Ponta do Morro e tiveram relevante papel no pretendido levante, orientados pelo padre Toledo. Hipólita, mulher instruída, escreveu bilhetes de comunicação entre os revolucionários. Antônio de Oliveira Lopes era parente do cara que também foi envolvido. O padre Manuel Rodrigues da Costa vivia na fazenda de seu pai, no Registro Velho, próximo ao Arraial da Igreja Nova, hoje Barbacena,
teve discreta participação na conjugação, mas foi degradado e voltou para sua fazenda, tendo recebido, inclusive, Dom Pedro I, morreu ancião em 1844. O alferes Vitoriano Gonçalves Veloso, amigo e devia favores a Francisco Antônio e a Dona Hipólita, e se prestou a levar bilhetes, o que lhe rendeu o degredo. João Dias da Mota era capitão do regimento da cavalaria auxiliar da Vila de São José, mas em Vila Rica. O padre José Lopes de Oliveira era natural dos Carijós e vivia na Igreja Nova. Parece que também parente de Francisco Antônio. Por último, lembramos Domingo Vidal Barbosa e Francisco Vidal Barbosa, nascidos na região de Simão Pereira e moradores onde hoje é a cidade de Juiz de Fora. Continuando aqui a projeção. Pode passar. Aqui a fazenda de Andanha, que pertenceu a Inácio Pamplona, uma figura importantíssima da Vila de São José. Ele é da de Prados, sua fazenda localiza no município de Lagoa Dourada. Um sujeito que desbravou os sertões, né, da região do Piuí, Bambuí, etc. tal, um sertanista, mas foi um dos delatores da Inconfidência Mineira, aliciado pelo padre Toledo, como me referi. Vamos para frente. Aqui nós já falamos, aqui também já falamos do padre Manuel Rodrigues da Costa, a casa dele, que é a fazenda do Registro Velho, são registros, essas fotos são registros antigos. Infelizmente, a casa, apesar de tombada pelo IPHAN, ela hoje é uma ruína. Dá até tristeza de ver o estado que se transformou a casa da fazenda do Registro Velho. O oratório está desmontado, guardado no Museu de Bacena, e a casa é praticamente uma ruína, não sei se nem tem salvação. Para frente. Bom, finalmente, eu fiz aqui uma lista de todas as pessoas que aparecem citadas nos autos de Devassa como ligação com a Vila de São José e seu termo. Vou começar por Joaquim José Xavier Tiradentes, que era natural da Vila de São José, que deu o nome da cidade. O Antônio Fonseca Pestana, da Vila de São José, ele foi a pessoa que encontrou com Tiradentes na Rua do Carmo, em São João del Rei, e isso é citado várias vezes no processo. Esse plano chegou, inclusive, a trabalhar na matriz de Tiradentes. Aí vem o Antônio José Jacome, que teve discreta participação, aparece como testemunho Domingos Barbosa Ribeiro, também. O Vidal Barbosa, Domingos Barbosa, era médico e teve uma participação mais efetiva. O Félix Corrêa de Toledo, era sobrinho de Toledo e morador na Vila de São José e foi inquirido também. Francisco Antônio de Oliveira Lopes, já falamos. Francisco da Silva de Jesus, era soldado da cavalaria, mas natural da Vila de São José. Francisco José de Melo, natural da Vila de São José, morava no Bichinho, parente da Hipólita. O Gabriel Antônio de Mesquita era sargento-mor na Vila de São José. O Gonçalo Teixeira de Carvalho era irmão da Hipólita Jacinta e aparece como testemunha. O Inácio Corrêa Pampa, referido como o delator. João da Almeida Souza era do núcleo do padre Rony, ele vivia em Conceição do Mato Dentro, Conceição do Cerro, mas era natural da Vila de São José. O João Dias da Mota foi indiciado, né? Vivia na Vila de São José. O João Rodrigues Monteiro aparece apenas como uma testemunha na região de Matias Barbosa. Joaquim Dutra Pereira, natural de São José, morava também na Conceição do Mato Dentro e era
ligado ao padre Joaquim Ferreira dos Santos. Esse, coitado, era o sacristão da matriz de Santo Antônio, o sacristão do padre Toledo. Não foi querido na primeira devassa de Minas, mas teve que ir ao Rio por e depois mais de uma vez, mas felizmente não foi condenado e foi lhe dar um salvo-conduto para voltar, uma vez que ele sabia era muito pouco. Sobe um pouquinho, que ainda tem mais um. Joaquim José dos Passos é músico da Ilha de São José, que aparece como testemunho. Aqui, nosso Joaquim Saltério, Joaquim Silveira dos Reis, que foi o principal delator, que morava no termo da Vila de São José, tinha a Fazenda da Caveira, na Igreja Nova da Borda do Campo, termo da Vila de São José. E era muito ligado ao Toledo, ao irmão dele. O Hélio Gomes já foi referido como o maior potente de Minas, o presidente Costa, pai e filho. O José Franco de Carvalho, apenas como testemunha, assim como o José Lopes Ribeiro, que morava no Gritador, como morava o Vitorino Veloso. O José Lourenço Ferreira, morava na Igreja Nova, mas era natural da Vila de São José, assim como o José Hereda Marques, que vivia na borda do campo, mais natural da Vila de São José. O José Rodrigues Rego, um advogado natural de Povo Lanhoso, em Portugal, morava na Vila de São José. Luiz Vaz de Pisa, aqui já é conhecido como irmão do Toledo. Esse Manuel Francisco Toledo, natural da Vila de São João, era o feito das lavras do Toledo. Era meio parente também do padre Toledo e morava na Vila de São José. O Patrício Pereira, tenente auxiliar no regimento dos Campos Gerais, morava na Igreja Nova. Rodrigo Francisco Vieira, essa é uma figura interessante, juiz ordinário na Vila de São José, era natural de Braga, vivia dos rendimentos de uma boutique, mas ele era escultor de diversas imagens, que está na matriz de Santo Antônio, na Igreja das Mercês, aqui da Vila de São José. Então, ele aparece como testemunha, inquirido como testemunha. Ele já velho, ele tinha 77 anos quando foi inquirido. Ele morreu em 91, 92, qualquer coisa assim. Tomás da Costa, morador da Fazenda do Carandaí, o Vicente José dos Santos, capitão da Cavalaria de São José, português, que aparece como testemunha também. Era um sujeito que foi muito importante, aqui foi provedor da Unidade do Santíssimo, foi ele que promoveu a compra do órgão e do relógio da torre. O Vitoriano Veloso, que nós já falamos, né, que morava na Vila de São José, mas era a alferes do arraial da Igreja Nova. Eu coloquei o Cônego Vieira da Silva aqui porque, apesar dele ser do Ninho de Ouro Preto Mariana, ele foi vigário interino antes do padre Toledo e que também convidado várias vezes o padre Toledo para pregar nas nações em Tiradentes. O padre Bento Corrêa Toledo, natural Baté, era o irmão do padre Toledo e seu coadjutor, e que morava com ele na mesma casa. E ficou sendo o administrador dos bens dele, fiel depositário, quando foi sequestrado os bens. O padre Toledo já referido. O Francisco Vidal Barbosa é irmão do Domingos Vidal Barbosa, da região de Juiz de Fora, né? Da Freguesia da Glória, do Caminho Novo, que é hoje Simão Pereira. O padre José Lopes de Oliveira também nós já nos referimos. Aí tem essa figura aqui interessante, que é o padre José Maria Fardo de Assis, da Freguesia dos Carijós, mas que foi vigário aqui entre 1796 e 1799. É aquela figura que pega o bilhete que o Vitorino Veloso estava levando para o Francisco de Oliveira Lopes, falando sobre a prisão do Tiradentes, e rasga o bilhete, hospeda o Vitorino Veloso e rasga o bilhete
não se comprometer. E o padre fazia assim, sabia de tudo, foi só testemunha, mas se safou, não foi condenado. Esse padre Manuel José de Almeida parece só como testemunha, ele vivia só de advocacia, de seu serviço de advocacia, ele não aparece quase na igreja. E o padre Manuel Rodrigues da Costa, nós já nos referimos a ele. Aí, assim fazemos também uma homenagem ao nosso herói nacional, ao que foi elevado, primeiro foi elevado ao patíbulo, enforcado em 21 de abril de 1792, depois elevado ao altar da pátria como herói nacional, a partir do advento da República. Eu quis botar essa gravura, que pertence ao nosso Instituto Histórico, é uma reconstituição do enforcamento do Tiradentes feito pelo Barão Homem Melo, que foi publicada na Revista Ilustrada em 1892, que é uma ilustração bastante antiga, e nós adquirimos essa gravura que orna a nossa sala. Finalizando, aí eu coloquei essa efígie do Tiradentes, que foi colocada em 1934, naquele momento do Largo das Forças, feito em 1892, com a assinatura do nosso Joaquim José da Silva Xavier. E com isso, eu finalizo. Agradeço a atenção de todos, a paciência por terem ouvido, e agradeço a todos que tiverem a paciência de ouvir essa pequena digressão sobre Tiradentes e sua família na cidade de Tiradentes. Muito obrigado a todos, muito obrigado a todos que me ajudaram. Em nome do nosso Instituto Histórico e Geográfico de Minas Gerais, do nosso presidente Paulo Duarte Pereira, da coordenadora das comissões culturais permanentes, a professora Márcia Duarte dos Santos, e do presidente da Comissão História de Minas, o nosso Marcos Paulo de Souza Miranda, eu queria agradecê-lo por traçar aqui o perfil do Tiradentes juntamente com a própria história da cidade, né, que recebeu esse nome em sua homenagem. E eu acredito que sua palestra ela tem um grande alcance perante o entendimento da história, uma vez que no final você traça ali uma listagem muito dedicada, né? Você se debruçou sobre os Autos de Devassa, né? Podendo aí trazer luz, né? Sobre esses personagens desse movimento tão importante da nossa história. Então, nosso muito obrigado por essa participação tão enriquecedora para esse ciclo de palestras que a gente tem trabalhado pela sua continuidade, trazendo justamente esses novos olhares sobre esse movimento tão importante, tão definidor sobre a nossa história. Então, nosso muito obrigado, Olímpio. Eu que tenho que agradecer a oportunidade de poder falar para essa seleta plateia. Muito obrigado. Então, nosso agradecimento a todos por essa audiência, né, desse sexto ciclo de palestras sobre a Inconfidência Mineira, né, trazendo aí esses interesses crescentes em abordagens diversas, provocando, inclusive, Olinto, para os próximos anos, outras tantas palestras com diferentes olhares, né? E o nosso parabéns a todos vocês de Tiradentes, que você demonstrou na própria história do Instituto Histórico e Geográfico de Tiradentes a permanência, a militância de vocês resgatando importantes datas, importantes comemorações
feitas, inclusive no bicentenário do falecimento, e que aí a gente vem acompanhando aí as suas significativas ações. Então, parabéns a todos vocês. Muito obrigado.